Ele, tipo... Foi isso, foi... É porque foi acumulando muita coisa, aí ficou até... Thank you.
Quando vocês não chegaram a ver minha casa ainda, mas tem um portão que ele rente a rua assim. Então a gente tem que fazer assim, ó, porque não dá pra cuidar de frente. Vou fugir, tá? Ele é muito colado, na verdade. Você tá falando comigo, meu Deus?
pessoa parou. É uma pena. A pessoa. Puxei a placa ali, o cara mexeu e tudo errado. Muito feriado. Professor, é contigo.